chegou a hora que eu esperava. Você já conhece o Hipermercado Shibata? Além da qualidade oferecida pela rede, a unidade em Ferraz de Vasconcelos conta com 3.800 metros de área de venda, com 30 pontos de check-out para atendimento. E agora, também tem Daiso Japan. Daiso Japan, presente no Brasil desde 2012, é uma rede de lojas japonesa de variedades em utilidades domésticas, brinquedos, decorações, presentes, jardinagem e utensílios para a cozinha. A loja fica em um espaço exclusivo, com preços e novidades, que vale muito a pena aproveitar. Além disso, o Shibata oferece 18 lojas de conveniência com diversos tipos de serviços. 3 pontos de caixa eletrônico 24 horas e uma casa lotérica. Quem vem fazer compras de carro não precisa se preocupar. O Shibata possui cerca de 270 vagas de estacionamento com câmeras de segurança em toda a extensão do local. O acesso à loja é facilitado por rampas e um elevador, visando garantir o conforto dos nossos clientes. Este amplo espaço funciona de segunda a sábado, das 8 às 22 horas, e aos domingos e feriados, até às 20 horas. Shibata Hipermercado Ferraz, na Rua Gilda, 153, Vila do Americano, Ferraz de Vasconcelos. Shibata, de família para família. Bom dia! Vocês acharam que eu não viria hoje trabalhar, né? Vocês estão tudo de bom em casa nesse feriadão da Proclamação da República e a gente aqui trabalhando. Tem tudo a ver, sabia? Nós estamos aí num país, né, totalmente democrático e eu resolvi hoje, né, vim trabalhar. É, democracia é isso. Então eu falei, vamos trabalhar porque o povo de casa tá tudo descansando, tomando café. Falando nisso, eu quero pedir para você que tá me assistindo, coloca meu WhatsApp aí, Lucas, nesse feriadão. Vamos fazer um programa diferente. Você que tá assistindo a gente, celular, computador, na Smart TV, manda no meu celular aqui que eu quero mostrar sua carranca aqui me assistindo, tá bom? Assistindo aqui o programa de hoje. Manda no meu WhatsApp 995358598. Ó, o programa hoje está imperdível. O pessoal fala, Jair, como você fica tão animado numa segunda-feira? É saudade. Chega sexta-feira, aí é o último programa e fica sábado e domingo sem vocês. Quando chega segunda-feira, eu fico nessa saudade imensa de poder conversar com vocês. Então, ó, mande aí a foto pra gente aí já passando, mas manda o nome também, porque é tanta gente que eu acabo esquecendo os nomes. Coloca a foto e quem é a pessoa que eu vou colocando na tela conforme o programa for discorrendo, tá bom? Muito obrigado pela sua audiência, sejam bem-vindos, sejam bem-vindas, né, as mulheres que todos os dias fortalecem aí o programa Bom Dia Cenário. Aproveita, você que tá em outro lugar, outro estado, outra cidade, manda pra gente também aí nos comentários da onde você está nos assistindo. Hoje, gente, além do feriadão, que tem muita notícia, nós vamos entrevistar duas jovens, duas mulheres aqui, a Joyce e a Kátia. Elas têm um projeto maravilhoso na cidade, por isso que eu fiz questão de convidá-las para poder apresentar para vocês, que é o Natal Solidário, né, para as criançadas lá do Cambiri, um bairro muito carente, que elas fazem um trabalho incrível na cidade, e eu fiz questão de trazê-las aqui no programa de hoje. Então, além das notícias, das novidades, você também vai bater um papo, vai saber um pouco sobre a história dessas duas jovens, né, a Joyce e a Kátia, do Natal Solidário do Cambiri. Tá tudo certo aí, meninos? Tudo certo? Vocês começam a balançar a cabeça, já fica, meu coração já começa já a palpitar aqui. É só uma pergunta do GDS, pai. Na 5, no tema 5, tá, fundo social recebe 110 quilos, é quilos ou toneladas mesmo? 110... Tá quilos? Tá quilos. Deve ser tonelada, porque se for quilos é muito pouco. Então é tonelada, a gente deve arrumar, tá bom? É, então arruma. Será se tá na prefeitura? Eu peguei lá da prefeitura essa pauta. Deixa eu ver lá se eu errei, tá bom? Obrigado, GD. O Lucas vai olhar lá, tá bom?
É isso, esses pouquinhos é muito pouco, né? É a compra do mês em casa. Deve ser toneladas, viu? Acho que foi que eu errei. Pessoal, vai compartilhando, marcando seus amigos. Eu quero aproveitar e já subir a enquete de hoje, tá bom? Ó, eu sei que tem muita gente aí que tá dormindo ainda. Então, você acorda esse povo que tá dormindo, eu sei que é feriadão, né? Nós estamos aí numa república agora, né? O Brasil, graças a Deus. Acorda aí o Fernão Faleiro, que adora aí, né, a monarquia. Tá quilos na prefeitura. Tá quilos na prefeitura? Tá quilos também? Tá quilos. Ó, o problema não foi eu da prefeitura. Se for quilos, tá muito pouco, hein? Mas nós vamos mostrar daqui a pouquinho pra vocês aí. Viu, GD? Não é o erro meu, não. Hã? Acorda o Fernão Faleiros aí, que nós não vivemos na monarquia, não. Não é rei, que não é imperador que manda no Brasil, viu? Agora a gente pode escolher se a gente vem trabalhar ou não. Tô brincando, viu, ô Fernão? Compartilha aí com os seus amigos. Feriadão, vocês estão todos em casa e a gente trabalhando. Então o mínimo que vocês têm que fazer hoje, o mínimo, é marcar um monte de gente. Sabe por quê? Hoje é segunda-feira, né? Segunda-feira é dia de pizza, da pizzaria Wala. Jair, mas comer pizza na segunda, pizza é bom qualquer dia. Agora, se você não gostar de comer pizza na segunda, você pode comer terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Aí você escolhe o dia. Mas pra você ganhar, tem que marcar no mínimo 3 pessoas na publicação. Tá bom? Compartilhar em modo público e curtir a nossa página. Lembrando que hoje também... Hoje não, viu, gente? Vai ser sorteio amanhã. Eu dei folga pro pessoal, né? Hoje só trouxe meus filhos pra trabalhar. Hoje eu trouxe o Rafael, que tá aqui. E trouxe o Lucas também. O resto, Natan, Luiz, o Lucas, Augusto, tá tudo em casa hoje. Mas eu trouxe os dois pra trabalhar, daqui a pouco nós vamos embora. Então, o sorteio de hoje vai ficar pra amanhã, mas vale o programa de hoje. Então vale do mesmo jeito. É o programa de hoje que vai valer a pizza e que vai valer o Hipercap. E também daqui a pouquinho o Hipercap é do meu amigo Pedrinho da Esquina da Fé. E daqui a pouquinho nós vamos falar o momento Pix também. Tem a letra hoje. Vocês precisam anotar porque sexta-feira vocês podem ganhar aí R$100 no seu bolso. Ó, vamos subir a enquete e daqui a pouquinho já vou dar o bom dia. Ó, a enquete de hoje. Qual dessas promessas, porque foram todas prometidas, tá, gente? A gente não pega no pé de ninguém, mas todas as que estão aqui foram prometidas para esse ano de 2021. Função do jornalismo, eu vou repetir, é cobrar as autoridades. Foi prometido, tem que cumprir. Nenhuma dessas 4 ainda não foram cumpridas. E o ano está quase acabando. Então, a enquete de hoje é o seguinte. Qual dessas promessas feitas pela atual gestão você mais gostaria que fosse cumprida ainda este ano? Número 1. Entrega das casinhas da Vila São Paulo. Ó, foi prometido. Daqui a pouco nós vamos falar da promessa. Foi prometido. Eu não tenho culpa. Eu não coloquei palavra na boca de ninguém. Não, prometeu, tem que cumprir. Casinhas da Vila São Paulo. Número 1. Número 2. Restauração do Castelinho. Já aí foi prometida a restauração. Foi. Prefeita na campanha falou que já tinha 1,5 milhão liberado. Falou ou não falou? Eu não vou pôr esses vídeos, não. Senão eu vou falar logo segunda-feira, já tá querendo pegar no pé da prefeita. Mas se prometeu, número 2. Restauração do Castelinho. Número 3. Praça de lazer no centro de convenções. Já ia, a prefeita prometeu? Prometeu. Falou, primeiro dia, no primeiro horário, nós vamos tirar as grades e vamos falar uma área de lazer para as crianças. Prometeu, tem que cumprir. Número 3, né? Praça de lazer do centro de convenções. Número 4, calçadão na 15 de novembro. Prometeram também, tem matéria. Prometeu calçadão na 15 de novembro. Tem 4, então. Vai votando. Número 1, entregas das casinhas da Vila São Paulo. Número 2, restauração do Castelinho. Número 3, praça de lazer no centro de convenções. Número 4, calçadão na 15 de novembro. 1, 2, 3 e 4. Seu voto é secreto. Se quiser comentar, a gente vai ler. Não tem nem problema de ler. Eu não mudo nem de roupa. Agora, se você quiser votar e ninguém saber o que você está votando, pode arrochar que ninguém vai saber. Inclusive, nós também não saberemos em quem você vai votar. No meio do programa tem parcial e no final, resultado final. Deixa eu mandar um bom dia pro meu povo aqui. Hoje é feriado, hein? Não tem desculpa, não. Eu sei que tem muita gente que vai acordar lá para as 11 horas da manhã hoje. E merecido, né? Mas você que acordou, vai marcando aí. Vocês que conhecem o trabalho da Kate e da Joyce também, principalmente vocês aí do Cambiri, mande no grupo dos pais, manda pra todo mundo que o programa hoje tá, ó,
Imperdível. Eu vou falar nos nomes aqui e vocês vão... O Ailton já colocou o dedinho pra cima. Quando o meu amigo Ailton coloca o dedinho é porque ele já mandou alguma pergunta. Mas ó, Sema Macedo, bom dia. Wellington Souza, bom dia. Vera Regina já tá marcando um monte de gente. Ela tá fazendo certinho. Ela tá marcando e colocando o WhatsApp. Luciene, o Luciene Orobaki, bom dia. Anderson Cabeça, bom dia. Deixa eu ver aqui que o meu amigo Ailton Costa já comentou. Jairzinho Ambrosio, bom dia. Vamos lá. Respondendo a enquete. Minha resposta é a seguinte. Papai Noel estará presente na nossa cidade e fazendo entregas no ônibus novos da Rádio. As outras perguntas responderei a partir de 2022. Eu entendi, viu? Você acredita em Papai Noel, né? Mas assim, ó, a esperança, Ailton, é a última que morre. Vou votar na enquete lá. Eu não coloquei palavra na boca de ninguém, então não vem ninguém mexer meus patovais logo cedo. Ah, já tá pegando no pé. Não. O poder público, independente de quem seja, quando promete, tem que cumprir. Então, nós estamos só colocando ações que foi prometido que faria em 2021. Ou não. Então, é só cobrar aquilo que foi prometido. Nada mais. Então, não venha, né? Vamos lá. Número 1. Qual dessas promessas feitas pela atual gestão você mais gostaria que fossem cumpridas ainda este ano? Número 1. A entrega das casinhas da Vila São Paulo. Que daqui a pouquinho nós vamos falar mais a fundo sobre isso. Meu, deu tanta dó. Fecha um pouquinho, Lucas. Eu tenho aqui dois relatos. Tem um monte, mas eu vou colocar dois só, porque o tempo não vai dar, não. De duas mulheres que estão na fila. Pode colocar a foto agora, de novo. Que estão na fila pra receber as casinhas da Vila São Paulo. Dois relatos. Uma delas foi expulsa de onde morava, porque já ia sair a casa e aí ia ter o aluguel social. Lembra daquele negócio? Eles vão tirar vocês daqui porque vocês moram em lugar ruim, dá problema, vocês vão receber valor por mês. Saiu o relato de uma delas, que saiu. A outra tá morando lá na residência, mas está com totalmente na questão precária de alimentação, que ela disse que, segundo ela, né, não recebe cesta básica, a prefeitura promete que vai ajudar, elas não têm salários, e aí estão vivendo uma vida terrível à espera das casinhas da Vila São Paulo. E aí as pessoas não gostam que a gente cobra, né? Porque se cobrar é porque tá pegando no pé. Claro que tem pessoa que não gosta. Tá morando bem, tá comendo bem, não mora no meio de um rio, os ratos não ficam entrando 24 horas dentro de casa. É fácil falar que não é pra cobrar, não. Ganham mais de 10 mil por mês. E quando a gente cobra, é porque a gente tá sendo ruim. Ruim é a vida que essas pessoas estão vivendo, esperando pelas casinhas da Vila São Paulo. Essas pessoas estão vivendo mal. E eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Número 2, restauração do Castelinho. Tinha uma verba de 1.500.000 aí que foi prometido que já era pra restaurar, né? E quando eu fui fazer a live lá, foram lá logo em seguida falar que eu tava falando, né, besteira. Aí eu tive que colocar a fala da prefeita aqui, prometendo na campanha que já tinha 1.500.000 liberado. Praça de lazer no centro de convenções. Foi prometido também que arrancaria as grades, que faria no primeiro dia, né? A praça. Tudo que eu tô falando foi promessa, gente. Então não é pegar no pé, eu só tô cobrando. Número 4. Calçadão na 15 de novembro. Fizeram matéria, né? Fizeram um monte de coisa falando que ia restaurar a praça, a 15... Fez cadastro com os ambulantes, quase 500 ambulantes, que ia deixar... Tá do mesmo jeito lá o centro. E era pra tudo pra esse ano, tá? Tudo que eu tô cobrando seria pra este ano. Então vai votando. No meio do programa tem parcial e no final, resultado final. Lucas, quantos compartilhamentos nós temos até agora? O compartilhamento está baixo, estamos com 19. Pessoal, ó, vamos lá. Vamos compartilhar então. Você que tá chegando agora, vem cá, compartilhar. Escrever publicação e aperto publicar. Vou repetir de novo. Vocês já estão compartilhando aí, meninas? Manda no grupo aí. Ó, tá aumentando a audiência. Vai colocando nos grupos aí. Compartilhar. Escrever publicação e aperto publicar. Vem aqui, ó, na enquete. Clica aqui na enquete e vai votando. Tá bom? No final ainda tem resultado final. Tem bastante gente chegando aqui. E daqui a pouquinho tem mais aí comentários. Meu amigo
Ailton falou novamente aqui, Jairzinho Ambrose, aproveitando sobre o comentário que você fez há alguns dias atrás sobre a eliminação do pontilhão de Ferraz, já lhe aviso, roubaram todos os holofotes de LED. É triste essas coisas, viu? Também, né, tem um ditado, Ailton, eu até falei na live, que a ocasião faz o ladrão, infelizmente. Colocaram lá LED, pintaram com a coisa mais linda do mundo. Mas não colocaram segurança. Eu que não sou muito alto, eu conseguia pegar os LEDs com a mão assim, ó. Tinha grade de proteção nenhuma. E aí levaram tudo. Infelizmente, é o dinheiro público, né? Dinheiro nosso. Daqui a pouco vão colocar mais lá. Mas vamos para a pauta de hoje. Daqui a pouquinho tem entrevista com elas. Estão aqui a Kátia e a Joyce, já estão presentes aqui. Ó, uma das pautas de hoje é o seguinte. Se tudo acontecer conforme o regimento interno da Câmara Municipal, se tudo acontecer conforme o rito normal, a Prefeitura de Ferraz tem até amanhã para responder, né, os vereadores sobre supostas irregularidades, né, em pagamentos para o laboratório em Suzano. Lembra da Amanda Rodrigues, biomédica, que fez a denúncia? Tinham 15 dias para poder responder os vereadores. Eu sei que até agora não foi respondido. Isso eu sei. Mas tem até essa semana. Inclusive, a sessão ordinária dessa semana será na quinta, ao invés de ser amanhã, será quinta-feira. E na quinta a gente vai saber se a prefeitura respondeu ou não. Ou se, como todo mundo está dizendo, vai acabar em pizza, não vai acontecer nada. Vamos lá. Famílias do Morar Bem 2, que estão há mais de 10 anos aguardando pelas moradias, ficam frustradas por mais uma promessa que não será cumprida. Não vai ser cumprida mesmo. Agora eu já estou dando a minha palavra, esse ano não vai cumprir. Eu já sei que não vai. E elas relataram outros problemas em relação à prefeitura. Aí eu fiz questão de pedir a elas que me mandassem dois relatos e eu vou passar hoje para vocês aqui. Falar de coisa boa, eu estive no final de semana, no sábado, no SIC de Ferraz, né? Em comemoração ao aniversário do SIC, teve mais um evento lá, o Sabadania. Estive com a Juliana e Galo, foi um sucesso. Vou falar também do Fundo Social de Solidariedade, que recebe 110 quilos de alimentos, foi a prefeitura que me mandou. Agora eu não sei se eles erraram, se é toneladas, mas a prefeitura mandou que é quilos e divulgaram isso. Se for quilos, gente, eu já vou falar, se for quilos é uma pouca vergonha. Sabe quem que foi que fez a doação? Foi a OS, que presta serviço aqui em Ferraz, nos postos de saúde, e recebe quase 2 milhões de reais por mês para trabalhar. Se for quilos, se não foi um erro, que eu acredito que deve ter sido um erro. Se não foi um erro e foi quilos, isso daí não dá nem pra divulgar. Isso aí é passar vergonha. É no débito. Prefeitura tá lá mesmo, ó. Rapaz. Tá lá mesmo. O Lucas pegou. Você é malandro, hein? Ó, prefeitura. Isso aí é o Facebook da prefeitura. É 110 quilos mesmo. Rapaz. 110 quilos, eu faço mais de compra por mês em casa. Obrigado, OS, por ter mandado R$500 de compra aqui pra Ferraz. Que é mais ou menos isso que vai dar 110 quilos. Eu acho que foi um erro. Eu acho que deve ter sido um erro, não é possível. Mas vamos lá. Deixa eu falar de outra coisa boa. Totens são instalados em Ferraz para auxiliar motorista de aplicativos e taxista. Aí, ó, ação boa a gente gosta de mostrar. Tem um momento a aprender com meu amigo Wagner Marx. Tem o momento Pix, que é aquele que você coloca, você pode receber R$100. Notícias gerais, tem Suzano, né? Vou falar de Suzano e Poá, que começaram os passageiros a pagar ônibus a R$5. Tomara Deus que não venha para Ferraz. Eu acho que não vai vir não, porque lá é radial e aqui não é. Aqui não é mais a radial, aqui é a TT. Suzano e Poá é a radial, aumentou para 5. Eles queriam 100% de aumento. Eles queriam cobrar R$9. Aí a Condemate, o presidente da Condemate, que é o prefeito Suzano, Rodrigo Achiuchi, bateu o pé e falou, não, vai pagar no máximo 5. Então, a partir de ontem, Poá, Suzano, 5. Ferraz de Vasconcelos ainda bem que não é radial, é ATT, 4,40. Tá bom? Vamos falar também da cidade do Bom Dia Suzano, o prefeito Rodrigo Achiuchi fala sobre pavimentação no Jardim Amazonas. Gente, vai compartilhando, tá subindo a audiência. Quantos compartilhamentos, Lucas? Estamos no total com 30 compartilhamentos. Tá baixo o compartilhamento. Vocês estão dormindo, estão meio acordados. Deixa eu ver se alguém me mandou foto aqui, ó. Deixa eu ver se alguém me mandou foto. O Fernão falou, tô fora.
Eu brinquei com ele aqui. É, mande foto, coloca meu WhatsApp aí, coloca meu WhatsApp, pro pessoal mandar foto de que maneira estão me assistindo hoje. O programa tá imperdível, viu, gente? Ó, tá subindo a audiência. Quero mandar um bom dia pra Ilda Vitória, Nilza Souza, Rose Oliveira, Cacau Silva, bom dia. Deixei o filhão em casa hoje, hein, Cacau? Cadê o Luiz? Respeita Januário. O Luiz deve estar dormindo nessa hora. Fala pro Luiz acordar e compartilhar aí, viu, Cacau? É, Rose Oliveira, Sérgio Cordeiro de Souza. É, Sérgio, 110 quilos. Eu achei que foi um erro. Até o GDS falou, não, foi errado. Deve ser tonelada. Mas não é quilos mesmo. A US mandou pra Ferraz 110 quilos. É pra alimentar uma família durante 15 dias. A Delice Alves dando bom dia pra gente. Depois não quer que a gente fala, né? É, fica pegando no pé. Mas é brincadeira. A US presta serviço em Ferraz, recebe quase 2 milhões e manda 110 quilos de alimento. E o problema não é mandar, o problema é fazer matéria em cima disso, né? Não, o problema não é mandar. Mandar é legal, 110 quilos vai ajudar uma família. O problema é fazer uma matéria em cima de 110 quilos de alimento. Tomara que foi um erro. Ó, mas vamos pra matéria de hoje, que hoje a Joyce tá aqui, a Caixa também, né? Hoje é feriadão, acho que elas não vão fazer nada depois, posso segurar elas um pouco hoje. Mas deixa eu falar, ó, se tudo acontecer conforme o regimento da Câmara, a gente traz aqui porque tem que trazer. Mas o que se falam aí é que não vai acontecer meio que nada. O que, que foi, Lucas? O que aconteceu aí? Chegamos a 130 compartilhamentos. Falei, ó, o pessoal compartilha, 130. É isso aí. Ó, se tudo acontecer conforme o natural, vocês lembram dela? Tem aí o áudio, Lucas, tem um vídeo dela, né? Da biomédica Amanda Rodrigues. Se tudo acontecer conforme o combinado, ninguém mais lembra mais, né? Se fosse em outra cidade, tava pegando fogo essa denúncia que ela trouxe. Documentação, indícios de irregularidade, o laboratório se prontificou a vir aqui, aí não sei o que aconteceu. O doutor Osvaldo, né, dos Santos, que é o dono do laboratório, né, de análises clínicas São Francisco, tinha marcado de vir aqui, sumiu, falou que tava doente, não apareceu mais. Ninguém tocou no assunto, a prefeitura não falou nada, os vereadores, né, para não passar em branco, pediram de forma verbal documentação da prefeitura para que ela respondesse, para eles averiguarem. E é o seguinte, qual que é o trâmite normal? 15 dias é o prazo. O presidente da Câmara, que é o Flávio Batista de Souzuinha, ele que vai organizar essa questão depois que a prefeitura responder, ele que vai escolher quem vai fazer parte da comissão. Então, o primeiro processo é montar uma comissão de investigação. Ainda não é abertura da SEI. É uma comissão para investigar a documentação que a prefeitura vai mandar para a Câmara sobre esses apontamentos da Amanda. Então, até amanhã tem que mandar. Muita gente está falando que não vou mandar nada, mas é o meu papel, estou fazendo, que é divulgar. Depois desse processo, a Câmara tem mais alguns dias para poder averiguar a documentação. E aí... eles têm que divulgar o seguinte, ó, não tinha problema nenhum, foi um equívoco, não teve nada, tá tudo certinho. Ou, se eles acharem alguma irregularidade, eles têm que abrir uma SEI, tá? Tá, que é uma comissão para poder investigar de fato. E aí, cabeças podem rolar. Porque se abrir e depois do final foi constatado, dá muitos problemas, não só pro laboratório, tanto até pra prefeitura da cidade, a prefeita. Mas vamos esperar. Muita gente está dizendo o seguinte, Jair, não vai dar em nada. Tomara que não tenha nada de irregularidade, mas foi feito os apontamentos pela Amanda, que é a biomédica, que também já foi transferida de departamento lá. Vocês lembram dessa história, né? E vamos esperar. E aí a gente vai ter acesso ao que a prefeitura vai responder, porque isso aí tem que ser público. Nós vamos trazer para vocês maiores informações sobre tudo isso, tá bom? Deixa eu falar também... E famílias aqui, né, do Morar Bem 2, que estão há mais de 10 anos. 10 anos, já pensou? 12 anos esperando aí, umas casinhas. Que ficaram, eles estão todas frustradas, porque eu divulguei, fui lá, fiz a live, vocês lembram? Mais de 10 mil pessoas já assistiram a live. Eu divulguei pelo jeito que estava aquela obra lá, que está até hoje. Eles não irão terminar. E eu até fiz até me comprometi. Se eles terminarem esse ano, eu ia lá meio que pedir desculpa. Ó, tô aqui, eu tava errado, tão entregando. Mas, ó, eu já tô batendo martelo e virando a ponta, ó. Prego batido e ponta virada. Não vão entregar esse ano. Se der tudo certo, entrega o ano que vem, viu? Mas ainda há a possibilidade de não entregar.
Aí vocês falam, Jair, mas peraí, você fica cobrando? Por que, que você cobra tanto? Vamos lá. Enquanto só estava na questão das finanças da prefeitura, a gente sabe que não tem problema com esse governo, que foi desviado o dinheiro dessa obra muitos anos atrás lá. Vocês sabem disso. E aqui o que tiver que falar, a gente fala mesmo. Tem gente que está recebendo processo, respondendo até hoje por conta disso aí. Não tem nada a ver com esse governo. Enquanto estava se falando apenas com o dinheiro do município, a gente não tinha muita expectativa, porque, peraí, dinheiro, cidade já não tem dinheiro, a receita nossa é muito baixa, tá tudo enrolado, então não vai sair mesmo. Porém, entretanto, todavia, o Zé Biruta, em fevereiro do ano passado, foi fevereiro, deixa eu pegar direitinho aqui pra mim não esquecer, 5 de fevereiro, eles divulgaram um vídeo que eu vou mostrar agora, que as coisas tinham avançado, que o Zé tinha feito a parceria com a iniciativa privada, e eles investiram 8 milhões na cidade, a prefeitura mais 4 milhões para terminar essa casa. Aí eu falei, agora vai acontecer. Não é mais o dinheiro nosso, é o dinheiro da empresa que está vindo construir os prédios, que inclusive está quase pronto. E aí eles vão pagar, agora sai, né? Não é mais o dinheiro do povo, é o dinheiro da empresa, agora sai. O Zé fez o vídeo, acabou a eleição, perdeu, a prefeita assumiu em janeiro, ratificou que entregar... Só que nós já estamos acabando o ano em nada. Vamos mostrar primeiro o vídeo que foi divulgado pelo Zé Biruta, dia 5 de fevereiro de 2020. Notícia para os moradores da Vila São Paulo. A Prefeitura de Ferraz de Vasconcelos retomou as obras do conjunto residencial Morar Bem 2, também conhecido como as 188 casinhas da Vila São Paulo. Uma obra que estava paralisada há 12 anos, agora terá continuidade. Serão investidos 8 milhões por meio de parceria com a iniciativa privada para os serviços de infraestrutura, que engloba a construção de sarjetas, guias, pavimentação, rede de água e esgoto, drenagem e alvenaria. A prefeitura irá investir aproximadamente 4 milhões em pintura, esquadrilhas e colocação de piso. O prazo para entrega das casinhas são de 15 meses. Notícia para os... 15 meses, né? Vamos fazer a conta, então, para não falar que eu tô pegando no pé. 5 de fevereiro de 2020. 5 de fevereiro de 2021 fazem o quê? 12 meses. Fevereiro, 12. 13, 14, 15. Fevereiro, março, abril, maio. Então, prazo máximo para entregar, no, sabe, do que foi combinado, dia 5 de março de 2021. Agora, passou já. Desse ano. E aí, quando a prefeitura assumiu, a prefeita assumiu, as pessoas falaram, não, vai sair porque o Zé não terminou, mas a prefeita vai terminar. E aí, ela foi lá, em fevereiro, e fez essa live aqui. Prazo de entrega, secretário? Até o final do ano, até dezembro, a nossa ideia é já deixar tudo pronto, né? Entregar. Até dezembro é o prazo final para entregar as obras. Perfeito, perfeito. Eu estarei aqui acompanhando, junto com a empresa, junto com o secretário, para, se Deus quiser, enfim, a gente entregar essas obras, essas casas... Pra... Tá aí, eu não vou falar, colocar muito, senão eu vou pensar que eu tô pegando no pé. Promessa tinha que cumprir. Não cumpriu em março? Ah, ela foi lá em março e já tá atrasado, fevereiro, março. Vamos entregar dezembro. Pera aí, vamos esperar um pouco mais? Para quem esperou 10 anos, esperar mais alguns meses? Porém, gente, como eu disse, eu tive lá... E eu falei, não vai acontecer nada aqui. Parece que a única que cumpriu a palavra até agora foi a Sabesp. A única que cumpriu o que combinou, a Sabesp. O resto tá daquele jeito lá que vocês viram na live. E aí, pra não falar, se já trouxe essa matéria de novo, não, é coisa nova. E aí eu quis saber a realidade das pessoas que estão aguardando por essas moradias. Olha o depoimento, vou colocar dois, tá? Vou colocar primeiro da dona Raimunda. Olha o que disse a dona Raimunda, gente. Boa noite, gente. Eu sou Raimunda, moradora do Coxo Bandeirantes. Moro aqui há 18 anos. Fiz uma inscrição de uma casa no Mora Bem 2. E aí, em 2007, e aí até hoje estamos esperando essa casa. Já teve não sei quantas gestão. E até hoje não saiu nada. E aí a gente mora aqui, mora no meio dos ratos. Onde joga os cachorros mortos, os bichos mortos, na beira do córrego. E aí, já que já teve enchente, que já morreu até criança afogada. E aí a prefeitura não faz nada por ninguém, só vem aqui quando é tempo de eleição. Depois que passa a eleição, não aparece ninguém, os matos tomam conta, vem aqui jogado para as traças.
no meio dos ratos, no meio de tudo quanto é de bicho. E aí, estamos esperando essa casinha e nada de sair essa casinha, a gente passa necessidade. Às vezes não tem nem uma cesta básica, não tem nada, desempregada, com problema, com artrose, artrite, com pressão alta, e tiroide, estou com diabetes e a gente precisa de uma cesta básica, a prefeitura não doa, não ajuda nem nada, vai no CRAS procurar, pedir uma ajuda, não tem. E assim, a gente estamos aqui há não sei quantos anos jogado para as traças. Esperando essas casinhas, eu preciso de uma decisão de vocês, da Justiça, do Ministério Público, fazer alguma coisa por nós, para nos socorrer, porque senão, se depender de prefeitura, vamos morrer tudo aqui, afogada nas lamas, no meio dos ratos, no meio das leptospirose. É quando chove ninguém passa, as crianças ficam sem ir para a escola. Por causa que o rio enche, ninguém pode passar. Já desceu gente na enchente, quase morreu afogada, já morreu uma criança de 1 ano. E aí, essa vida que a gente está, a gente precisa da prefeitura, nunca pode, para fazer nada por a gente. Então, nós pedimos socorro para vocês do Ministério Público, para que possa nos ajudar. Nós somos os proprietários das casinhas Mora Bem 2 da Vila São Paulo. É isso, gente. Peço socorro para vocês, ajudar nós. Conseguir receber aquelas casinhas logo, pois se aquelas casinhas saem. Ó, eu vou falar um negócio para você. Isso me traz uma tristeza profunda. E é por isso que eu me motivo cada dia mais, quando eu vejo essas coisas, e saber que se não existe ninguém que lute, né, de verdade para que os órgãos competentes dêem um pouco mais de dignidade, a cidade, não só Ferraz, mas em vários lugares, vai ter aquela sensação de que está tudo muito bem. E na realidade, sabe quando a gente acha que está tudo muito bem? Quando a gente começa só a olhar para o nosso umbigo. Quando a gente deita na nossa cama, quentinha, quando a gente sabe que vai conseguir fazer a compra do mês, quando a gente sabe que tem dinheiro para pagar o aluguel. E aí é muito fácil algumas pessoas, criticar quando um veículo de comunicação como a TV Cenário vai lá e cobra. Por quê? Porque elas não passam por isso que a senhora falou. Tá, ela tá pedindo, pelo amor de Deus, pelo Ministério Público. Vocês perceberam? Ela não confia mais no poder público. Ela não tá com esperança nenhuma mais no poder público, que alguém vai fazer alguma coisa. Como ela disse, chega a época de eleição, todo mundo vai lá e promete. E aí passa a eleição, todo mundo esquece, ri da cara do povo. E aí a gente vem aqui cobrar, é porque a gente tá sendo perseguidor. Então, se não for municipalidade, que o Ministério Público, de fato, entre nessa história. Sabe por quê? Porque, senão, nenhum dinheiro que era para ser a contrapartida de uma empresa que veio trazer prédio para Ferraz, que já está pronto praticamente, nem esse dinheiro que era para ser um dinheiro que já era para estar nos cofres de outra empresa que foi terceirizada, eu expliquei, para poder terminar essa casinha, mesmo não sendo um dinheiro público, não vai terminar, porque o dinheiro, ó, vaza, ó. E aí eu falo, eu tô sendo perseguidor. Cadê esse dinheiro? Cadê os 8 milhões dessa empresa e os 4 da conta da prefeitura? Eu vou continuar cobrando. Enquanto Deus me der saúde, eu vou continuar cobrando. Porque, ó, é triste ver uma senhora como essa implorando pelo Ministério Público resolver a situação dela. E não foi só ela, não. Olha só o relato dessa outra senhora aqui. Que ela falou, deixa eu pegar o nome dela certinho, pra mim não errar. Agora é a dona Roberta. Olha o que disse a dona Roberta. Uhum. Meu nome é Roberta Maria da Silva. Eu saí a despesa civil foi na minha casa, tirou minha casa, derrubou minha casa, era na área de risco, lá na Margarida. Quando eu fiz inscrição, meu menino tinha 2 anos, meu menino tem 21, eu não consegui pegar. Perdi muita coisa nessa mudança, porque eles cortaram meu aluguel. Ou a gente come, ou a gente paga aluguel, porque hoje eles não querem dar aluguel social pra gente. Eu pego só o Bolsa Família, que era pra pagar aluguel. Eu não consegui até hoje pegar essas casinhas tá lá. Eles não entregam, não termina, e agora nem o aluguel social eles deu. Vocês perceberam aí o que ela disse? Tiraram a casinha dela,
prometeram que ia dar para fazer o cadastro para pegar essas casinhas da Vila São Paulo. Prometeram que enquanto não saísse a casinha da aluguel social. Sabe o que é aluguel social? Pagar o salário, pagar o aluguel dela. Enquanto não sai as casinhas. Cortaram o aluguel social. Olha, ela disse, ou a gente come ou a gente paga aluguel. É brincadeira, né, um negócio desse. Aí a gente cobra, como eu disse, não pode porque os dodói aí, ó, os puxa-saco de político, que é assim mesmo, é puxa-saco de político, não quer que cobra, né? Vai lá defender, fazer live. Vai trabalhar, vagabundo, você ganha 12 mil por mês. 12 mil cai na sua conta. Você ganha 12 mil pra fazer live. Sabe o que é isso? 12 mil pra fazer live? E esse povo aí, ó, não ganha nada, não tem nada. 12 mil você ganha, vagabundo, pra fazer live. Eu não tenho problema nenhum de falar a verdade, não. Enquanto eu te falo falando a verdade, Deus está do meu lado. Ou pensa que Deus está do lado de corrupção, de coisa errada. Não tá, não. Não, tá falando que nós estamos com corrupção. Eu tô dizendo que esse embrólio de 12 anos das casinhas tem corrupção, sim. E agora se a carapuça servir, pode ficar com ela. O que eu não vou me calar quando a gente vê pessoas aí sofrendo, querendo uma coisa que é direito delas. Isso eu não vou me calar. Não vou me calar. Então é muito triste, gente. Tá aí, ó. Isso aí são dois relatos só, hein? Eu tenho um relato pra semana toda. E eu vou passar a semana inteira, eu não tenho problema. Eu tenho relato pra semana inteira. Tem mais de 10 famílias que tá mandando vídeo pra mim toda hora. Entendeu? Deixa eu falar de coisa boa, então, agora. Eu estive sábado, no Sabadania, né? No SIC, com a Juliane Galo, falando do evento muito bacana que aconteceu lá. Gratuitos, vale a pena. Se você mora aqui em Ferraz, vem até aqui, o SIC é a oportunidade de você conseguir fazer várias ações. Vamos falar um pouquinho. Vamos sobre falar elas, um pouquinho. Né, Jair? Isso aí, pessoal, ó, vai entrando, marcando os seus amigos, só pra você saber até que horas vai ficar aqui a atividade. Até as 15 horas hoje, nós começamos às 10 horas e vamos até às 15, nós estaremos aqui com um monte de serviço pra população. Vamos falar do serviço da população, mas eu quero apresentar aqui, ó, olha só, gente, quanta coisa está acontecendo aqui no... É só uma pincelada do evento de sábado, porque a live está lá no ar. Muita gente já assistiu, quase 5 mil pessoas já assistiram essa live. Quero agradecer a Ju, né, Juliane Galo, que é a diretora do SIC. Atendeu mais uma vez super bem a nossa reportagem. Mostrou tudo, né, sobre esse evento. Se você quer saber um pouco mais, assim que terminar o programa, continue aqui na TV Cenário e assista a live, que foi um sucesso. Deixa eu falar de uma coisa boa, que para mim era melhor do que esperava, porque eu não me atentei. Que era o Fundo Social de Ferraz, recebe doação de 110, não é tonelada não, quilos de alimento. Eu trouxe porque, na realidade, eu nem sabia que era, eu não tinha nem me atentado pela quantidade. Falei, coisa boa, eu vou colocar. Vou soltar a matéria, depois eu falo um pouco mais sobre isso. Nessa sexta-feira, dia 12, o Fundo Social de Solidariedade de Ferraz de Vasconcelos recebeu a doação de 110 quilos de alimentos não perecíveis da Organização Social Santa Casa de São Bernardo, entidade terceirizada que presta serviço de saúde no município. Atualmente, 5 instituições auxiliam no gerenciamento do Sistema Único de Saúde, em parceria com a Secretaria de Saúde. Entre os donativos, arroz, feijão, açúcar, macarrão, fubá, farinha de trigo, achocolatado e sal, além de cobertores, roupas e agasalhos, serão doados às famílias em situação de vulnerabilidade social. Cabe destacar que o órgão atende 89 entidades assistenciais e centenas de moradores em vulnerabilidade. O Fundo Social de Solidariedade continua arrecadando todos os tipos de doações. Munícipes e empresários locais interessados devem entrar em contato pelo telefone 4674-1393. Fizeram até um backdrop lá para divulgar 110 quilos de alimento, né? Foi bonito, fizeram uma arte bonita, colocaram lá. Só faltou a orquestra sinfônica tocar lá na lateral dos alimentos, divulgando aí que essa empresa que gere os postos de saúde doou para a cidade 110 quilos. Não vai fazer falta, não? Se for fazer falta, pega de volta. Vamos falar de coisa boa também? Totens são instalados em Ferraz de Vasconcelos para auxiliar motoristas de aplicativos e taxistas.
A Prefeitura de Ferraz de Vasconcelos, por iniciativa da Secretaria de Transporte e Mobilidade Urbana, instalou nesta sexta-feira, dia 12, 8 totens que irão auxiliar os motoristas de aplicativo, táxis e a população em geral no embarque e desembarque de passageiros nas vagas verdes, local destinado para tal ação, com até 1 minuto de tolerância com uma melhor sinalização. As vagas verdes foram criadas em Ferraz de Vasconcelos para garantir mais segurança, fluidez no trânsito e conscientização dos pedestres e condutores para realizarem de forma ordenada o embarque e desembarque. Tal ideia foi aprovada pelos munícipes e replicada em diversas cidades do Brasil. Os locais escolhidos nesse primeiro momento para a instalação dos totens foram 2 na Avenida Brasil, na Avenida Juvenal Guerra, Rua Vereador Diomar Novaes, 2 na Rua Godofredo Osório Novaes e 2 na Avenida Governador Jânio Quadros, esses últimos a serem instalados nos próximos dias. É isso aí. Vamos lá agora para aquele momento esperado, né? Que todo mundo espera para poder anotar. Eu estou falando do momento Pix. O momento Pix é aquele que você pode ganhar R$100 toda sexta-feira. A gente transfere na hora. A letra de hoje para você anotar é a letra F. Letra F de faca, de foca, de fusca. Para você anotar aí, sexta-feira, segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Se você conseguir, né, falar as letras da semana, você vai ganhar R$100. Semana passada, a Nilza Souza, dona Nilza, ganhou R$100. Ó, ó a cara de felicidade. Até eu, R$100, sexta-feira, na hora a gente transfere, viu? Ela venceu aí semana passada, falou todas as letras certinho e ganhou. Hoje foram, até agora, foram quase 10 mulheres que venceram. Um homem até agora só. O resto, tudo mulher, né? Para poder aí participar. Então você, homem, tem que marcar mais gente. Por que só mulher ganha? Porque mulher marca 300 pessoas. Elas querem ganhar, elas marcam bastante. Os homens querem marcar só 3 e querem ganhar. Marca muito aí, viu? Pode ser que aconteça, mas é mais difícil você ganhar marcando apenas 3 pessoas. Tem um oferecimento, um momento Pix, do meu amigo Pedrinho da Esquina da Fé, parceiro nosso. Pedrinho da Esquina da Fé. Se você quiser ir na Esquina da Fé ou entrar em contato pelo 4678-300, WhatsApp 941-107795. Todo tipo de remédio, perfumaria, você vai encontrar na Esquina da Fé. Lembrando que o Pedrinho também, parceiro nosso da Hipercap. Hoje tem também, hoje não, amanhã, né? Hoje é feriado, mas vai sortear em dobro amanhã, Hipercap. Então vai ter prêmio de hoje, vai sortear amanhã, Hipercap também. Então, assim, amanhã será tudo em dobro. Mas vale pro programa de hoje. Então, você precisa compartilhar, marcar os seus amigos, né? E curtir a nossa página para você poder concorrer. Deixa eu agora conversar com as duas que estão presentes aqui. Se eu sentar aqui, né? Cheguei. Acho que não demorei muito, não, né? Ó, pessoal, estou com a Joyce e a Kátia. A Kátia e a Joyce, elas têm um projeto muito legal, que é o Natal Solidário, aqui em Ferraz de Vasconcelos, no Cambiri. Daqui a pouco elas vão explicar o que é o Natal Solidário, mas antes, um bom dia aí pro pessoal que tá em casa. Bom dia! Ah, tô entrosada, assim. Pessoal, daqui a pouquinho, como eu disse, nós vamos conversar com elas, tem algumas imagens para você empresário, para você pessoa física, que quer contribuir, que quer participar também desse grande projeto. Como eu disse, a TV Cenário, além de trazer novidades, todos os dias, notícias, a gente faz questão de trazer assuntos pertinentes que deram certo e que precisa do apoio da sociedade, dos empresários. Por isso que eu faço questão de verdade de trazê-las aqui para poder falar desse projeto que já deu certo. Vocês vão ver quantas crianças são atendidas, né, no Natal Solidário. Mas antes, eu quero falar sobre a enquete, uma parcial da enquete de hoje. Qual dessas promessas feitas pela atual gestão você gostaria, né? Mais gostaria que fossem cumpridas ainda este ano? É claro que todas, mas se fosse para escolher uma delas, qual você escolheria? Número 1, entrega das casinhas da Vila São Paulo. Número 2, restauração do Castelinho. Número 3, praça de lazer no centro de convenções. E número 4, calçadão na 15 de novembro. 1, 2, 3 e 4. É só uma parcial, tá? Ainda dá tempo de você ir votando. Lucas... Número 1, 50%, certo. 18 votos. Número 2, 11%, 4 votos.
Certo. Número 3, 31%, 11 votos. E número 4, 8%, 3 votos. Vamos lá, ó. Dá tempo de você votando, hein? Pouca gente votou ainda até agora. Em último lugar, em quarto lugar aqui, ficou o número 4, com 3 pessoas que votaram. Calçadão na 15, não acho tão importante assim. É, em terceiro lugar, ficou o número 2, restauração do Castelinho, 11%, 4 pessoas votaram. Em segundo lugar, ficou o número 3, praça de lazer no centro de convenções, 31%, 11 pessoas votaram até agora. E em primeiríssimo lugar, 50%, 18 pessoas votaram. É porque eu não votei, porque se fosse votar, eu votaria nela também. Entrega das casinhas na Vila São Paulo, 50% das pessoas votaram, 18 pessoas até o momento. Como eu disse, é o momento, dá tempo de você votar, é só uma parcial até este momento. Gente, como eu disse na introdução aqui do programa e dessa entrevista, fiz o convite a elas, a Joyce e a Kátia, nessa ordem aqui, a Kátia e a Joyce. Elas têm um projeto no Cambiri, que é o Natal Solidário. Elas vão explicar o que é o Natal Solidário, daqui a pouquinho eu vou pôr algumas imagens para você. Então, como começou, qualquer uma das duas podem responder. Da onde surgiu essa vontade de criar esse projeto, principalmente para a comunidade lá do Cambiri? E há quanto tempo vocês estão aí nessa luta anual para poder contribuir e ajudar as crianças, aquelas que não têm condições? Então, eu cresci lá, né, desde pequenininha, e meu sonho sempre foi ter condições de comprar roupa, sapato, fim do ano. Graças a Deus, minha família nunca passou necessidade, a gente sempre teve, mas nunca tive possibilidade de comprar roupa no final do ano. Então, a gente ficava na porta esperando o Papai Noel passar, para poder ganhar presente, para poder ganhar as coisas. Certo. E lá, como são chakras, tem muita gente que fica escondido, então eles só passam na principal. Aí muita gente não ganha. Verdade, né? Se você não ir na principal, você não recebe os filhos delas mesmo. Quando corria para ir pegar, chegava lá, não tinha mais, não, o carro tinha já mais. Tinha ido embora. E muitas das vezes, como a gente morava mais longe, eles passavam em várias áreas, quando chegava lá já não tinha mais brinquedo, só tinha doce. Então a gente, como é criança, a gente se contenta com qualquer coisa. E quando foi um ano, a gente participou de um evento parecido, a qual um vereador, que eu também não me recordo o nome, que já tem um bom tempo, ele fez esse projeto. Fizeram um projeto e você foi conhecer? Sim. Aí, só que ele faz uma vez por ano em cada bairro. Ele não fixa só num bairro. Certo. Aí nós duas vimos e nós duas se apaixonamos pelo projeto. Aí eu falei pra ela, eu falei assim, olha, eu contei a minha história e falei assim, vamos orar, né, a Deus, pedir direção a Deus. Se for dar uma de Deus, vai preparar tudo. Aí a gente foi, buscou direção para Deus e falamos, e agora o espaço? Porque não tinha como comportar, porque a gente tinha conhecimento de quanta criança tem no Cambiri. Porque a gente conhece lá, eu conheço o Cambiri inteiro, porque eu morei lá e eu conheço muita gente. Aí eu falei para ela, vai ser difícil comportar a criança num espaço pequeno. Aí foi aonde o Carlos, que é nosso amigo, o Carlos tem um salão lá. Casamento, ele tem chácara. Chácara. Sim, ele tem a Rei Salomão, tem a Vitória, tem a Roleta na frente. Aí eu fui conversar com ele, eu falei assim, ó, se for de Deus, Deus vai preparar tudo. Aí a gente foi, sentou, contamos nossa história, contamos nosso sonho, ele falou, ó, a partir de hoje, todo ano a chácara é sua. Olha, gratuito. Você não precisa me pagar É Carlos nada. O nome dele? É Carlos, Carlos e Vilha. Né? Ô, Carlos. A chácara Rei Salomão. Carlos e Vivian? Vilha. É. Carlos e Vilha, parabéns, viu? Tá top, daqui a pouco nós vamos mostrar as imagens, continue assim, viu? É, ele é uma bênção, todo ano eu mando mensagem, ele, não, a chácara é sua, fica à vontade, ele sempre se deu espaço, sempre nos ajudou em tudo. E a gente divulga, né? Divulga as crianças, a gente consegue ajudar mais pelo Facebook. Kátia, famílias. Quantas edições vocês já fizeram desse projeto? Vai ser 4, né? Sim, quinto ano. Esse ano é o quinto ano. Quinto ano. Mesmo com essa pandemia, ano passado, vocês conseguiram fazer? Conseguimos. Foi diferente, né? Porque foi com mais distanciamento. A gente não teve a festa, né? A gente não teve, só teve a entrega. A gente pegou a chácara, como é grande, a gente mandou elas fazerem fila e a gente foi entregando por um até que elas foram embora. Aí não ficaram na chácara, então não pôde ter o evento.
Entendi. Mas teve a entrega da mesma forma. Sim, a diferença é que a gente não teve o almoço, né? Porque a gente faz um almoço, um banquete para eles. Tá certo. Me explica agora, na prática, como é esse projeto? Como faz? São quantas crianças que estão envolvidas hoje, que são beneficiadas por esse projeto? E da onde vem os brinquedos, as ações que vocês realizam lá para as crianças? Hoje são quase 200 crianças. Quase 200 crianças. De 0 a 12 anos. De 0 a 12. Esse ano tiveram bastante, saíram, né? Porque é só até 12 anos que a gente consegue... Até 12 anos, né? Porque senão vocês vão atender mais do que isso. A gente não consegue ajuda para maior de 12. É. Aí nós colocamos conversão com os pais, né? Colocamos a foto da criança e divulgamos a foto, aí tem o padrinho. Aí a pessoa padrinho. Sim. Que a pessoa veste a criança. Porque assim, o que a gente mais visa para todo mundo, que o projeto não é um projeto carente. Para a criança que passa fome, tem necessidade. É um projeto para um bairro carente. Porque o Cambiri, muitas das vezes, você vai num lugar, você fala, a pessoa te pergunta, onde você mora no Cambiri? Onde fica isso? Ninguém nem sabe que o Cambiri existe. Verdade. E se você for lá, é só mato. Tem nada. Aí as pessoas acham que por ter mato, não tem gente. E se você for olhar, são muito mais de 200 crianças. Muito é porque mais, a gente demais. Só atende 200, que é aquelas mães que vêm atrás de nós. Que vêm atrás. Porque se a gente for atrás de todas, porque tem muitas que ficam escondidas. Mas que tem vergonha criança, de vir até a gente. Mas se nós formos atrás... É muito mais. É muito mais. Eu vou pedir para o Lucas ir passando algumas imagens para vocês entenderem na prática como é grande e bonito esse trabalho. Pode ir colocando, Lucas. Olha só, gente, vai falando um pouco desse projeto. Esse é o espaço que você disse, sim, né? Sim. Deixa eu pegar meu óculos aqui para me ver melhor aqui. Sim, aí são os pais também, né? Os pais estão lá. Passa um dia. Aí tem um dia específico que vocês marcam para poder entregar isso. A gente faz um almoço, a gente faz bolo, a gente arrecada brinquedo, a gente monta o kit para cada um. Monta um kit. O padrinho que quer entregar, vai, entrega pessoalmente. Aquele que não pode porque trabalha, a gente tira foto e envia pro padrinho. Olha quanta criança, olha que linda, gente. Sim, e é o dia que os pais passam com as crianças, né? Muito legal. Um dia também que passa o dia com a criança Sim. ali, né? Sim. A gente frisa mais o significado do Natal, né? Porque para as crianças o Natal é o Papai Noel. Só o Papai Noel, Só frisa Papai Noel e presente. Na verdade, não é. Não é é isso. O nascimento de Cristo. Então, a gente ensina eles... Olha o isso. Simbolismo do Natal. Nesse dia também vocês fazem Sim, essa palestra? A gente faz teatro, a gente leva música para eles. A gente ensina eles. Muitas mãezinhas hoje estão servindo a Deus graças ao projeto. Nossa, que bonito, que graças bonito. Graças ao projeto, porque é um projeto evangélico. Tá. Vocês disseram que são cerca de 200 crianças Sim. atendidas. Este ano específico, vocês já conseguiram os padrinhos suficientes para essas crianças? Ainda não? Não. Por causa da pandemia, tá muito difícil, Tá difícil. E quando alguém quer ser padrinho, por exemplo, o que que ela disponibiliza? Uma camiseta? O que que é? Brinquedo só? É o kit, né? É o kit. Qual que é o kit? A roupa, calçado e brinquedo. Uma roupa, né? Que é a camiseta e uma calça, um short, um sapato e um brinquedo. Aí ela já faz parte do projeto. Sim. Aí entra em contato com vocês... E vocês que resolvem tudo, a pessoa tem que comprar. Elas que compram. Não, elas que compram. Tem padrinhos que não tem tempo. Não tem tempo. Aí eles falam pra mim, eu vou te dar tanto, você compra. Aí eu vou lá, eu compro, eu mando a nota, eu mostro pra pessoa que eu tô comprando, tiro foto, monto tudo bonitinho. E quando eu entrego, eu também tiro foto mostrando. Nossa, e quando a criança chega em casa, a mãe veste e tira foto. Sim. Pra Nossa, mostrar que ela lindo. Recebeu. Que projeto. No Natal, as crianças tiram foto pra mostrar pra ah, crianças. Ah, é? O ano passado, mesmo com a pandemia, o Patati teve lá. Ah, é? Foi, tirou foto com todas as crianças. Nossa. Foi muito bonito. Mas, infelizmente, a gente não pode fazer o banquete, né? Porque sempre a gente faz. Sempre faz. Sempre faz. E esse ano, como que tá essa questão do banquete? Vocês então, já conseguiram? Então, esse ano a gente não conseguiu ajuda de nada. De nada? Nada. Só o padrinho mesmo. Que pra glória de Deus a gente tem há anos e a maioria é os mesmos. Quantas crianças hoje precisam que ainda não... Vocês precisam ainda pra completar hoje, em média, mais ou menos? Umas 65. 65? 65. Ó, eu quero fazer um apelo, então, pra vocês... que não conheciam esse projeto, que a gente tem uma abrangência muito grande. É claro que um projeto desse era para ser totalmente amparado pelo poder público, mas pelo jeito que eu estou vendo, não é amparado. Então a gente conta com a ajuda de vocês. Você que é empresário, você que é pessoa física, você que quer participar de alguma maneira, eu tenho certeza que só com o programa de hoje a gente vai conseguir finalizar essa questão dessas 65 crianças que faltam e também com esse banquete que precisa ser feito, né? Para
as pessoas que estão assistindo agora, eu me sensibilizei, eu quero ser um padrinho. Como que faz? Você tem um contato, um WhatsApp que a pessoa pode entrar em contato com você? Essa semana nós ganhamos o site. Ganhamos o site deles. É. Um amigo meu que ajuda a gente, ele montou um site bem simples, mas a gente sabe que tem que pagar, né? Site não é fácil. E ele montou um simplesinho, que você entra, você já consegue automaticamente falar no meu WhatsApp, até mesmo com a Kátia. Você quer divulgar o site ou você quer divulgar o WhatsApp já? Porque o WhatsApp pode ser o WhatsApp? Pode. Ô, Lucas, fica no jeito aí, porque aí eu quero que você depois coloque na tela. É 9935-9076. 9935-9076. Anotou aí, Lucas? Daqui a pouco ele vai colocar na tela, só um, tá bom? Pode ser um só? Então, ó, vamos lá. Você que está assistindo agora, empresário, pessoa física, qualquer pessoa, você que é vereador, que assiste a gente todos os dias, ainda mais hoje que é feriado, foi um dia pertinente para vocês virem aqui, é Deus que preparou, porque tá todo mundo em casa, né? Quem não assistiu agora, vai assistir daqui a pouco. Não precisa nem entrar em contato comigo, não precisa nem saber. Eu quero que vocês ajudem o projeto. Quero que vocês ajudem. Inclusive, eu estou ajudando um outro projeto que veio antes, até falei para elas, né? Se eu pudesse, eu ajudava todos os projetos. Eu não vou falar o nome, quem que é. Ela queria me colocar no grupo lá. Eu falei, não me coloque no grupo, só quero poder ajudar e pronto. Não quero divulgação nenhuma nessa questão. Mas eu estou ajudando uma pessoa também que tem um projeto parecido. É menor em proporção, mas também é para apadrinhar crianças que não têm condições. Então você aí que está assistindo, que tem condições, gente, não é muito caro. Ó, uma camiseta, uma calça, uma bermuda, um sapatinho, um brinquedinho, não vai deixar você mais rico, nem mais pobre. Então se você puder ajudar, eu vou repetir aí, vê se está certinho. 9935-9076? Sim. É com a Joyce? Joyce. Com a Joyce, tá, pessoal? 999-35-9076. Compartilhe essa entrevista. Mesmo que você não puder ajudar, você marque pessoas que você acredita que possam ajudar. Às vezes você não tem condições, mas você conhece alguém que tenha condições de ajudar. Marque essa pessoa no comentário que ela vai assistir. E eu tenho certeza que daqui a pouco ela vai entrar em contato comigo. Ó, consegui, as pessoas ligaram, deu tudo certo. E é isso que a gente precisa, né? Essa pandemia, ela veio para unir as pessoas. Aquela que tem um pouco mais ajuda aquelas pessoas que não têm. É assim que a gente tem que ter ciência por que que veio essa pandemia, né? O momento da empatia, da gente entender que nossos filhos, né, pode ser que tenham condições de ter um calçado bom no final do ano, um brinquedo, mas tem muitas crianças aí, muitas mesmo, só nesse projeto tem umas 200 crianças que não têm condições. E graças a você que vai ajudar, que eu tenho certeza, 999-35-9076, muitas crianças vão passar pelo menos o final de ano aí um pouco mais felizes, tá bom? Pessoal, daqui a pouco a gente volta com as duas, tá? Mas eu quero, tem notícias, né? Notícias gerais, ó, Suzano em Poá. Tem o primeiro dia, começou ontem, passagem custando R$5. A gente já volta. Os moradores de Suzano e Ipoá começaram a pagar neste domingo, dia 14, R$5 na passagem de ônibus. O reajuste foi de 13,63% e ficou acima da inflação registrada nos anos de 2019 e 2020, que foi de 8,83%. Em 2019, a inflação foi de 4,31% e em 2020, de 4,52%. O valor da passagem nas duas cidades era de R$4,40 e com reajuste passou para R$5. Os dois municípios confirmaram o reajuste que foi anunciado pelo Consórcio de Desenvolvimento dos Municípios do Alto Tietê, o Condemate. É isso daí. R$5, tomara que não venha aqui para Ferraz de Vasconcelos. Vamos agora para um momento também muito importante que a gente tem, que é o momento aprender. Né? O momento aprender hoje tem Dr. Wagner Marques. Não saia daí, a gente já volta. Para mais uma edição do Momento Aprender. Hoje nós vamos comentar precisamente sobre o Enem em duas perspectivas. De um lado, os problemas que envolvem o INEP, que é o Instituto responsável pela organização da prova, e outra, questões gerais da prova em si.
No último dia 8, 35 funcionários do INEP pediram exoneração de seus cargos. Entre outras justificativas, apontaram fragilidade técnica para a constituição da prova, assédio moral, processos de intimidação e uma comissão ideológica responsável para averiguar os itens da prova do Enem. No ano de 2019, nós tivemos um grave erro técnico, também sobre gestão do presidente Jair Bolsonaro, onde afetou diretamente quase 4 milhões de inscritos. Os estudantes dessa edição têm que se preocupar, de um lado, com o avanço da pandemia em interface das defasagens pedagógicas, as quais foram afetados, e de outro, a perda de confiabilidade cada vez maior no INEP, que está perdido diante do desafio de fazer uma prova tão importante. Daí a preocupação dos estudantes. Há poucos dias da prova, não se sabe como será, se há respaldo técnico e como essa prova irá ser conduzida. Agora, um outro ponto, de modo mais geral, a prova em si. No próximo domingo, dia 21, haverá a realização da prova de Ciências Humanas, Linguagens e Redação. São 45 questões de humanas, 45 questões de linguagens, mais uma redação dividida para 5 horas de prova. No outro domingo, dia 28, também 90 questões, sendo 45 de Ciências da Natureza e 45 de Matemática. No total, são 180 questões em 2 domingos de prova. É importante destacar que os estudantes que se inscrevem oriundos de escola pública, entre outras coisas, eles podem acessar 2 importantes programas de ingresso na universidade. De um lado, o ProUni, o mais importante em números absolutos, que garante o ingresso em universidades privadas, e, de outro lado, o SISU, programa chamado Universidade para Todos, que garante o ingresso em universidades públicas. É importante destacar que os candidatos não podem tirar 0 na redação e a média final das 5 áreas, humanas exatas, ciências da natureza, linguagens mais a redação, não pode ser menor que 450 pontos. Aqueles que estão com dúvidas sobre como vai ser a prova ou se quer ainda um rescaldo para estudo, procura-me no Instagram, @profwagnermarques, que eu, na medida do possível, irei auxiliá-los. De todo modo, tenha uma boa prova, se acalme, é apenas uma prova que não define a constituição da sua humanidade, mas um importante passo para a realização dos seus sonhos. Fraterno abraço, Jair, excelente programa. Ô, doutor, parabéns mais uma vez, né? Eu gosto muito, né, da segunda-feira, porque a gente percebe que essas pessoas, elas vão atrás de conhecimentos, né, nas suas áreas, é claro, para poder passar para as pessoas que nos assistem. Isso a gente tem um feedback todos os dias. E na segunda-feira é um dia especial, porque a gente percebe que o Dr. Wagner Marques, ele vem com muita informação pertinente, técnica, e nesse caso falando aí sobre o Enem, muito importante. Ó, deixa eu ler um comentário. Ô, Marcos Antônio, Marcos, tira essa responsabilidade de mim, porque o problema não é comigo, é com a prefeitura. Ele disse assim: bom dia, Jair e Samuel. Você chamou a TV Cenário para mostrar as casinhas, agora que a prefeita não vai te atender mesmo. E as pessoas sabem, ele está dizendo isso porque as pessoas sabem que este atual governo, com todo respeito à prefeita, eles querem mostrar que o Grupo Cenário não tem importância. Então eles não dão voz à TV Cenário, não respondem às demandas da TV Cenário. É um direito que eles têm, ninguém é obrigado a responder à TV Cenário. Respondendo apenas o povo já está bom demais. E aí eu quero dizer o seguinte, que a prefeitura, mesmo não respondendo o Grupo Cenário, as nossas reportagens eles assistem todos os dias, e muitas delas eles já foram lá resolver sim. Então, assim, eu não quero nenhum tipo de glamour pelo lado da prefeitura. Ninguém precisa falar comigo, não. Apenas respondendo o que as demandas do povo já está de bom tamanho. Só que não será por conta da TV Cenário estar falando das casinhas que a prefeitura não vai resolver a situação, não. Tenho certeza que não é por causa da TV Cenário. Os motivos, né, não se sabem ao certo, mas pode ter certeza que não é problema da TV Cenário estar divulgando, não. Na realidade, agora é que eles deveriam resolver mesmo essa situação. Falando nisso, gente, eu quero dar um recado também sobre esse projeto, que é o Natal Solidário do Cambiri, principalmente para os pais que moram também no Cambiri, que esse projeto ele é para o bairro.
mas não são para todas as crianças. Que fique bem claro que são para as crianças que de verdade não têm condições nenhuma. Às vezes o pai, né, trabalha, ou a mãe trabalha, tem condições, e aí quer colocar também a criança num projeto desse. Então, não é justo. Então, justo seria você ajudar essas crianças que não têm condições. Então, assim, eu sei que não acontece muito isso lá. Sei que não acontece muito. Mas se você tem condições, não faz isso. Dá espaço para muita criança que não tem condições nenhuma. Não é verdade, Cátia? É verdade. Tem muita criança, a família tem 5 filhos. Né? Então você vê que, até com as condições, né? Focar nessas crianças, porque tem o Natal deles é diferenciado. Os próprios pais falam. O Natal que eles passam com a roupa que eles ganham dos padrinhos. Eles passam, já contam com aquilo, né? Já conta com a roupa. Porque assim, tem muita criança que a mãe não precisa. Só que o que elas fazem? Ela põe as crianças delas para poder aprender a ser solidário. Certo. E o que elas fazem? Elas põem as crianças delas e apadrinham outras. Nossa. Então, elas fazem o inverso. Ela vai pôr minhas crianças, porque assim, é um projeto que ensina a criança a ser solidária. Porque hoje nós estamos aqui, mas amanhã são eles no nosso lugar. Com certeza. Então, eu acredito que como é um projeto para o bairro, a gente não pode fazer acepção das crianças. Com certeza. Ver quem pode e quem não pode. Isso tem que partir da maioria. Sim, tem que partir da mãe. Se a mãe falar, não, meu filho não precisa, mas eu vou ajudar. Até porque vocês não têm uma estrutura para poder ficar fazendo avaliação se a pessoa não, pode. Não, então, tem assim, como, você acredita na palavra, sim, da pessoa. Sim. A gente não convive com cada pessoa, é que nem eu falei o meu caso. Quando eu era criança, eu nunca passei fome. A minha avó trabalhava, meu avô trabalhava, minha mãe. Então, a gente tinha uma condição boa, mas não tinha condições de comprar roupa. Então, você olha para a pessoa, você acha que a pessoa tem condições, mas você não vive o que ela vive. Verdade. Você não está dentro da casa dela. E ainda mais numa pandemia que nós estamos vivendo. Por mais as pessoas que têm condições, estão vivendo pela misericórdia de Deus. Verdade. Então, nós temos que aprender a ajudar mais sem pensar no que os outros estão querendo para nós. Verdade. Porque se a gente for pensar nisso, a gente não ajuda ninguém, infelizmente. Porque, infelizmente, o ser humano hoje em dia é muito ingrato. Verdade. Por mais que você ajuda, você nunca vai estar bom o suficiente. Você falou uma palavra, é verdade, né? A gente tem que dar o que a gente tem. Sim. Independente do resultado que aquilo pode trazer pra gente. Não é verdade? Com certeza. Às vezes você quer ajudar alguém buscando um resultado, mas você esquece que o maior resultado é você e Deus. Deus sabe o que você tá fazendo e pronto, né? Até algumas pessoas dizem, né, falando sobre esse assunto de ajudar e continuar insistindo. Eu me recordo que eu faço esse trabalho de rua, de mostrar os problemas há muito tempo na cidade. Claro que hoje com mais notoriedade, até por conta da grande abrangência da TV Cenário, mas eu sempre fiz. E aí por duas vezes, a coisa que eu não vou fazer novamente, eu quis me enveredar pelo caminho da política. Imaginando o seguinte, ó, eu faço, eu ajudo, as pessoas sabem que eu trabalho, não dando coisa para as pessoas, mas sendo a voz do povo, eu imaginava que aquilo seria a base para eu poder vencer as eleições de vereador. E eu tive muita decepção nesse meio. E aí, quando eu voltei agora, depois da campanha, mesmo tendo menos votos do que eu tive da primeira vez, a pessoa falou, Jair, mas você vai continuar insistindo. Aí eu falei, você não entende, eu não fazia isso para ser vereador, para ser prefeito, eu fazia isso porque isso está em mim. E eu achava que aquilo ia credenciar eu ser um político. Mas o que eu gosto mesmo é de ser a voz do povo. Então eu vou continuar sendo, porque eu não fazia barganha. Porque tem uma pessoa que barganha, eu vou fazer, sim, e aí se eu não conseguir, eu vou parar de fazer. Existem muitas fiscais do povo que só aparecem na época de eleição. Mas, as pessoas que usam dessa questão de, eu vou ajudar o povo para me ganhar. E aí depois que perde, some todo mundo, porque ele não tinha um amor para fazer aquilo. Era tipo um negócio de barganha, de troca, né? Então, para aquelas pessoas que não entendem, mesmo eu ter perdido a eleição, ter poucos votos, quase 500 votos, mas foi pouco na minha opinião, eu continuei fazendo, porque a base minha é ajudar as pessoas. Só que hoje eu não acredito mais que essas questões, infelizmente, faz alguém ganhar a eleição, porque a política hoje, infelizmente, ela é voltada a do toma lá da cá, me faz que eu vou te ajudar. E aí, como eu não vou entrar nessa área, eu já falei na minha família, na minha casa, que eu não quero mais ser candidato a nada. O que eu quero é continuar sendo a voz do povo, né? É claro que a gente faz planos e Deus faz hoje, mas o que está no meu coração é nunca mais me enveredar pelo caminho da política. Eu entrei nesse plano porque você falou, né? Faça alguma coisa de bem, mas não espera aquilo do ser humano. Porque se por um lado eu perdi na questão política, eu ganhei na notoriedade e minha empresa só cresce. E Deus não desampara. Verdade. Não é verdade?
tenho certeza que vocês, mesmo não tendo tantas condições, Deus não tem desamparado a vida de vocês, não é verdade? Surpreende, né? No final, surpreende. Cada ano é uma surpresa inesquecível. Cada ano gente, é uma surpresa. Hoje a gente fica até mais tranquilo, porque a gente sabe que chegar perto do dia, Deus prepara tudo. Olha. A gente nunca fica sem nada. As crianças sempre saem com... Mesmo as crianças que não foram apadrinhadas, sempre tem... Sempre sai com alguma coisinha na mão. Ninguém sai sem nada. Ô, Lucas, deixa o telefone na tela aí, negão. Deixa o telefone na tela, porque eu quero que muita gente ajude, viu, pessoal? Não precisa nem falar aí no comentário, eu vou ajudar, não. Não precisa. A gente não quer notoriedade, a gente quer que você possa ajudar. Né? Ó, o telefone tá na tela. É com a Joyce, né? Sim. É o 999-35-9076. Ajude, gente, tenho certeza. Ajude, que eu tenho certeza que você vai ser contemplado aí. Deu um probleminha na tela aí, Lucas. O que aconteceu? Ah, tá. Ó, deixa eu dar o resultado final da enquete, pessoal. A enquete está rolando hoje. É o resultado final sobre qual dessas promessas feitas pela atual gestão você mais gostaria que fossem cumpridas ainda este ano. Falta um mês aí para acabar o ano, um mês e pouco. Mas ainda esse ano, qual delas? Número 1, entrega das casinhas da Vila São Paulo. Eu só tô falando desse ano, gente, porque foi prometido que todas essas quatro que seria esse ano. Por isso que eu coloquei na enquete. Eu gosto de explicar, porque tem pessoas que você não explica e fala, tá pegando no pé. Mas como foi prometido, nossa função é cobrar. Número 2, restauração do Castelinho. Tá bom? Número 3, praça de lazer no centro de convenções. E número 4, calçadão na 15 de novembro. 1, 2, 3 e 4, resultado final, Lucas. Número 1, 47%. 47. 23 votos. 23. Número 2, 12%. É. 6 votos. 6. Número 3, 33%. É. 16 votos. É. E número 4, 8%. É. 4 votos. Hoje eu vou errar a soma, viu? Hoje eu vou errar a soma, vem aqui. Vou errar a soma, que hoje não tá fácil não. Mas vamos ver lá. 23,6. 23,6 dá 29. 29,16. 29,16 dá 45. 45 com 4, 49. Mais 5. Mais 5. 24. Acertou, miserável. Deixa eu ver. Tomou de conta. E é no grito, não tem calculadora aqui não. Vocês viram, pumba. Faz tempo que eu não erro, vocês estão doidinhos para colocar lá o outro erro, né? Mas vamos lá. O pódio ficou o seguinte. Em último lugar, com 8%, 4 pessoas votaram. Ficou número 4. Calçadão na 15 de novembro. Ficou em quarto lugar. Em terceiro lugar, com 12%, 6 pessoas votaram, ficou o número 2. Número 2 é restauração do Castelinho. Em segundo lugar, ficou o número 3, quase empatado com o 1. 33%, 16 pessoas votaram no Praça de Lazer, no Centro de Convenções. E em primeiríssimo lugar, com 47%, 23 pessoas votaram no número 1. Ficou em primeiro lugar, é entrega das casinhas da Vila São Paulo. Quero agradecer todo mundo aí, eu também gostaria que entregasse aí este ano. Se fosse para vocês votar, vocês já estavam em qual desse ano? Casinha também. Casinha, né? A moradia é essencial, né? Como eu disse, gente, pessoas sofrendo, mais de 10 anos, outras já morreram, infelizmente, esperando essas casinhas. Mas a gente tem fé em Deus que uma hora vai entregar essas casinhas. Enquanto não entregar, pode reclamar, pode chiar. Vai dormir na cama, que é lugar quente. Vai chorar na cama, que é lugar quente. E eu vou continuar cobrando. Eu não tenho problema nenhum em cobrar. Quando fizer, eu vou ser também o primeiro a ir lá fazer a live e falar, ó, entregou. Com atraso, mas entregou. Até lá, não adianta. A gente vai continuar cobrando, que é o papel nosso aqui. Eu quero já agradecer muito aí a audiência de todos vocês. Vou dar uma faturada agora, senão eu não pago as contas. Quero pedir pro Lucas colocar a propaganda na tela. Deixa eu falar do Mercadão Pet aqui de Ferraz de Vasconcelos. Você que precisa tratar bem seu pet, né? Ração, clínica estética, acessórios, aquarismo, farmácia e muito mais. Vocês têm que ir lá pessoalmente, daqui a pouquinho eu vou passar o endereço, mas entre em contato pelo Disque Ração, vou entregar na sua casa, hein? 4679-7955 ou ir direto aqui na Avenida Brasil, 2705, Romanópolis e Ferraz de Vasconcelos, Mercadão Pet! Tem mais, Lucas? Sorridente, esse eu conheço, estou sempre fazendo live lá. Para você
fazer tratamentos lá, né? Tratamentos clínicos, estéticos, implantes, ortodontia. Opa, falhou, trava a língua, hein? Entre em contato com Sorridentes, 4676-3231, 952-59-9362, ou vá direto na rua Otávio Rodrigues Barbosa, 166, Centro de Ferraz de Vasconcelos. Pensou em saúde bucal? Pensou em Sorridentes! Agora, posto Ipiranga Packer, para você que precisa de qualidade no seu combustível. Quando o combustível é de qualidade, o cliente sempre volta. Fica na rua Tito Temporim, 343, Jardim São João, em Ferraz de Vasconcelos. Pensou em combustível de qualidade? Posto Ipiranga Packer. Tem mais um, Lucas? Coloca na tela. Deixa eu dar um bom dia para meu amigo Isaac Arena. Gente, para você que precisa, né? Precisa de verdade, né? Fazer um trabalho para proteger, né, o seu bem contra furto, colisão, roubo, incêndio e muito mais. Tem que ser direto com ele, né? Com o Isaac Arena. Isaac Arena, o WhatsApp dele é o 965-61-8576. 965-61-8576 é o WhatsApp dele. Tem que entrar diretamente com ele, tá bom? Preço muito acessível. Vem para o Bem Protege. Proteção contra tudo que você precisa. Bem Protege, parceiro do Grupo Cenário de Comunicação. Tem mais alguma coisa aí, Lucas? Suzano, né? Vamos para Suzano. Daqui a pouquinho tem as considerações finais com a Kátia e a Joyce. Bom dia, Suzano. Tarde de sexta-feira e nós estamos aqui na região de Palmeiras, de forma mais específica, no Jardim Amazonas, da Vila Real Santista. Eu estou aqui com uma grande amiga, deputada federal aqui da nossa cidade, deputada Kátia Sastre, que é parceira nossa nessa importante obra de pavimentação aqui do bairro. Não é isso, Kátia? É isso mesmo. Pessoal, eu sei a importância que é a pavimentação desses bairros aqui de Palmeiras, porque eu passei muitos anos vindo atender ocorrência aqui de viatura e a gente não conseguia chegar, era viatura atolada, criança que não consegue chegar na escola. Então, para mim, é uma honra muito grande a espera de 40 anos pela pavimentação e eu estar aqui novamente no bairro e conseguir trazer esse benefício para cá, para um bairro de Suzano, que é Palmeiras, Jardim Amazonas, né? Vila Real Santista. Então, obrigada pela parceria, prefeito. E se Deus quiser, a gente vai continuar fazendo muito mais por Suzano. É isso aí, queria frisar que aqui são quase 1 quilômetro de pavimentação pelo bairro, investimento de 1,8 milhões de reais, essa parceria importante com a deputada Kátia Sastre, que além de trazer pavimentação, ela traz uma drenagem melhor, traz melhores condições de vida, principalmente até porque no local nós temos 2 escolas, acesso à estrada do Coiama, acesso ao pronto-socorro municipal, e mais do que isso, como a nossa deputada disse, traz dignidade. Grande abraço a todos, Deus abençoe, obrigado deputada. Obrigada pela parceria. E obrigado, Vila Real Santista, Jardim Amazonas. Deus abençoe. Contem com a gente. Parabéns prefeito, parabéns deputada, Kátia Sastre, prefeito Rodrigo Achiuchi. Grande trabalho, né? Todo dia a gente fala de Suzano, porque Suzano tem crescido a cada dia, faz um grande trabalho lá. Quero agradecer vocês, gente, só para vocês terem ideia, quase 2.000 pessoas já foram alcançadas no programa de hoje. 243 compartilhamentos, 342 comentários e mais de 60 curtidas. Muito obrigado de verdade aí por vocês sempre fortalecerem aí o Bom Dia Cenário, que a cada dia está crescendo mais por conta de você. Muito obrigado mesmo. Meninas, quero agradecer a vinda de vocês. Foi um dia muito agradável. É muito bom saber que tem pessoas assim como vocês, que tem um coração grande, que sai da área de conforto para poder ajudar outras pessoas, né? Às vezes a gente fica tão acomodada com a nossa vida que esquece que tem pessoas passando por muitas dificuldades. A gente percebe que vocês têm um trabalho lindo, que Deus possa continuar prosperando esse ministério de vocês, que é um ministério, né, de vocês, que Deus possa continuar abençoando. Nas considerações finais, vocês podem falar aquilo que vocês ainda não falaram. Joyce? Eu quero agradecer primeiramente, né, a Deus e a oportunidade da TV Cenário ter dado esse espaço para a gente, né, falar do nosso projeto, que já acontece há 5 anos. E a cada ano tem sido uma bênção. Tem nosso Facebook também, para quem quiser
né, ver as fotos das crianças, participar juntamente conosco, né? Que é Joyce Kátia Cambiri. Joyce? Aí é só colocar Joyce Kátia Cambiri e já aparece. Já aparece. Aí tem a página também do Facebook, que é Natal Solidário Cambiri. A gente não entende muito dessas coisas, mas a gente faz o que a gente consegue. Certo. Tem agora o site, para quando as pessoas me chamarem no WhatsApp também, se quiser ver o site, a gente passa o site para poder dar uma fuçada. E graças a Deus, Deus tem sustentado tudo. E eu creio que o projeto só vai crescer a cada vez mais. Não tem e Deus abençoe pela oportunidade. Amém. Sim, eu também faço de minhas palavras da Joyce, né? Não tô querendo falar. Quero agradecer pelo espaço, né? Primeiramente a Deus. A gente tá vendo que isso está crescendo. Né? É, no começo nós tínhamos desamparado, né? No primeiro ano. Um sonho que vai realizar. Então, Deus está mostrando que estamos no caminho certo. Então, quando pessoas certas sabem o nosso caminho, né? Começaram com 50 crianças, né? 50 crianças. É, isso mostra que está crescendo e que Deus está no negócio. Sim. Né? Deus está colocando pessoas, né, no nosso caminho para nos ajudar. Sim. Então, quero agradecer pelo espaço, né, a gente falar do nosso projeto. Nossa, e creio que... ajudar os adolescentes, né? Pessoal, ó, é isso. Ó, tá na tela. Se você não anotou, anote. Entre em contato com ela, com a Joyce. Você vai ver quão gostoso é você poder ajudar uma criança que está precisando. Satisfação total, tenho certeza disso. Que é o 9... Deixa eu pegar meu óculos aqui, que eu sou o óculos, eu estou seguindo. 999359076. Quero agradecer você que investiu, né, um pouco do seu tempo. Não é perdeu, não. Você investiu um pouco do seu tempo aqui na TV Cenário, que assistiu um pedacinho do programa, para você que ainda que assistiu o programa inteiro, ou para você, que é o dobro, tá? Que eu sei, que vai assistir ainda depois o Bom Dia Cenário de hoje. Muito obrigado de verdade. Por hoje, nós vamos ficando por aqui. Fiquem com Deus e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau.